Olha só, um belíssimo, maravilhoso saxofone alto. E a Nagizawa WO-20, um instrumento novinho, de altíssimo nível, eu diria que um dos melhores saxofones profissionais, realmente profissionais, de alto nível, dos instrumentos modernos, e que eu preparei com muito carinho, ajustando, fazendo aí um alinhamento entre os astros para uma pessoa muito querida que eu considero um afilhado. O Gabriel, que é um jovem de São Paulo, que se mudou para João Pessoa em busca do seu sonho. A formação com o professor Dilson Florencio, o que é um privilégio, e que ele vai começar uma história com esse instrumento novinho. Na verdade, há um coadjuvante, eu diria que uma pessoa muito importante que faz parte desse alinhamento entre esses três astros, o saxofone, o Gabriel e o Ariel. Um amigo muito querido que, digamos assim, alinhou os astros, fez com que fosse possível esse instrumento chegar às mãos do Gabriel, para quem eu preparei, ajustei e deixei-o assim maravilhoso. É um instrumento realmente exuberante, preciso, uma mecânica, uma ergonomia, uma construção, é um trabalho fantástico. Eu diria que estes W20 da Yanagizawa e também as outras linhas em prata são os únicos saxofones que eu, particularmente, colocaria ao lado dos Selmers Série 3, que são os saxofones de ponta em todos os sentidos. A afinação da Yanagizawa se destaca, sempre foi algo diferenciado e não poderia ser diferente neste aqui. É até estranho falar isso, porque a afinação é um elemento relativo, um pouco difícil de se encontrar em um saxofone assim que seja perfeita do começo ao fim, porque não são instrumentos como um teclado, não é mesmo? Contudo, este saxofone te ajuda tanto a afinar, a resposta é tão leve, tão precisa, o instrumento tem um acabamento maravilhoso. Não faltam, sabe, adjetivos positivos para falar desse saxofone. Pois bem, eu vou tocar mais um pouquinho para vocês sentirem o som dele. Fico realmente muito, muito feliz em saber que esse instrumento aqui, que é um instrumento diferenciado, especial, novo, vai para as mãos de uma pessoa que eu tenho grande estima, um jovem nobre, dedicado, e que agora tem o privilégio de continuar a sua história, seguindo o seu caminho, buscando o seu sonho e estudando com o professor Dilson Florencio, o nosso patrono do saxofone erudito no Brasil. A pessoa que, para mim, é, sem dúvida, o professor mais importante e quem trouxe à tona não somente a escola erudita de saxofones, mas também a possibilidade das pessoas tocar tecnicamente melhor, direta ou indiretamente, centenas, eu diria milhares de saxofonistas hoje no Brasil, em vários lugares da América Latina também, devem, direta ou indiretamente, ao trabalho precioso do professor Dilson Florencio, que se não foi aluno dele, foi aluno de algum aluno ou de alguém que fez um curso com algum aluno em algum canto aí pelo Brasil e que, a partir de então, estabeleceu técnicas, elementos constitutivos do como tocar o saxofone. E é nesse sentido que um instrumento profissional realmente responde, mas responde de modo diferenciado. E com toda a propriedade, dá para afirmar, este aqui, sim, é um instrumento profissional e de altíssimo nível. Gabriel, felicidades. Ariel, muito obrigado. Até a próxima.